E o nosso otorrino oficial, Dr. José do Patrocínio, vai estar falando para nós sobre esse congresso, as palestras, né? O que foi debatido nessas palestras. Olha, esse evento foi realizado lá no UMC e foi muito bom. Veja só. Patrocínio, agora nós vamos saber um pouquinho, né? Estamos falando português agora, um pouquinho do currículo. São três palestrantes que você acabou de ver, um coreano, um mexicano e um americano, cada um nas suas técnicas, cada um nas suas particularidades, que vai trazer aqui para o Brasil, né, para todos esses otorrinos que estão aqui, de todo o nosso país, as particularidades mesmo, né, o que fazer, o que não fazer, né, o erro, e a gente vai poder falar, né, e o bom desse congresso aqui que o patrocínio ele traz aqui no Uberlândia é que é possível você interagir com o palestrante simultaneamente, né, patrocínio? Exatamente, a intenção do curso é essa, você fazer um curso pequeno, para pouca gente, onde fica todo mundo pertinho, uhum. E aí você perde a timidez de fazer as perguntas pro palestrante. Porque quando você vai no congresso, que tem 400 pessoas na sala, ninguém pergunta. A gente tem vergonha de perguntar e todo mundo dá risada. E aqui não, vai ficar uma coisa íntima que todo mundo pode interagir. São três nomes reconhecidos internacionalmente. O Young, ele trabalha na universidade, que é uma fundação da Hyundai, que é eu tive lá, é um hospital enorme, maior que o Einstein, e ele é o chefe do serviço, ele publica muito, ele tem vários artigos publicados, ele tem livro publicado, ele até me trouxe de presente o livro dele. Que coisa boa. E então ele opera muito bem, vai ser um grande aproveitamento para a Uberlândia e para o pessoal que está aí assistindo o curso. O Dr. José Juan, que é do México, ele é a nova geração da plástica mexicana, que começou, a plástica no México começou junto com os Estados Unidos. Tem professores até hoje mexicanos que já morreram, que são homenageados durante os congressos americanos pelas técnicas que eles inventaram. Depois veio uma outra turma a seguir desses mais antigos, que são meus amigos, que é o pessoal mais velho, que eu já estou velhinho. Ai, meu Deus! E depois tem a nova geração que ele desponta como um dos tops do México, e ele foi presidente da Federação Internacional de Plástica de Face, está deixando o mandato agora, acabou de entregar, e veio aí mostrar o trabalho dele. E o americano também, né? O americano. E o maravilhoso. E o Stephen Perkins é assim, se você for enumerar os caras mais famosos do mundo em plástico de face, ele está no meio. Nossa! Sabe? Ele tem um monte de trabalho publicado, ele foi presidente de um monte de associação nos Estados Unidos, ele está em todos os congressos, ele é o top, é o sujeito que tem as palestras principais, sabe? É um top. Ele é uma celebridade. Ele vem aí mostrar, dar um show para nós. Que coisa boa, patrocínio. E nós estamos assim, com o número recorde de inscrições, né, nesse congresso. Porque era para 40, mas apareceu um amigo, outro que eu acabei não podendo recusar, e nós estamos em mais de 70 aqui agora. Que coisa boa, mais 70. E todo o Brasil, né? Todo o Brasil. Tem desde o norte do Brasil até o Rio Grande do Sul. É bom demais. E é por isso que nós viemos para cá, para mostrar o novo hospital nosso. Que quem vem aqui, quem for ser atendido nesse hospital, não vai querer ir para outro hospital. Ah, não. O UMC é coisa de louco. Porque a qualidade aqui ficou muito boa. E nós estamos aqui mostrando o hospital. Eles vão operar aqui no hospital, cada um vai fazer uma cirurgia. Daqui a pouco nós começamos, eu vou ser o primeiro. E espero que todo mundo aproveite. Continuando a cobertura do congresso de rinoplastia realizado aqui no UMC, pela clínica Otoface, Dr. José Patrocínio, de seus filhos, Lucas e Tomás Patrocínio. Eu estou aqui com o José, ele é o José Vitor, o Dr. José Vitor, ele é otorrino, é lá de São José do Rio Preto. E eu queria que ele falasse para nós, ele já nos deu entrevista há um tempo atrás, eu queria que ele nos falasse para nós o que ele está achando desse congresso, está interessante as palestras, os três palestrantes internacionais. Olha, o congresso é de altíssimo nível. Muito um desenvolvimento fantástico do grupo aqui dos patrocínios, né? Um nível de excelência muito boa, inclusive com os convidados internacionais também, de alto nível de conhecimento. Então está muito bom, muito bem aproveitado por todos os que estão aqui participando.
e as técnicas cirúrgicas. Então, a gente pode, vocês como médicos, estão tendo uma visão, estão tendo, podendo pegar alguma dica? Muitas oportunidades, né, de conhecimentos variados em várias técnicas de cirurgia, dependendo das alterações que o paciente apresenta. O médico tem que saber que ele tem que usar técnicas diferentes. Então, tudo isso está sendo apresentado de forma espetacular. Estou muito contente, muito bem impressionado com o alto nível do congresso e o que está realmente propiciando conhecimentos muito bons para todos.